Ai, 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 esses prisioneiros só me dá trabalho, pelo amor de Deus. Ô, vagabundo, acorda! Acorda que tá de noite já. O que você tá fazendo barulho aí, cara? Tô descansando. Acorda, acorda. Acorda, eu vou bater na grade. Eu vou bater na grade. Eu tô acordado já, ô estrupice. Meu Deus, cara. Eu bati na grade aqui um pouco forte. Foi mal, foi mal, foi mal. E o que você quer? Ué, vou te levar pro banho de lua, velho. Tá de noite? Tá de noite já, seu dominhoco. Ah, então abre isso aí logo, abre isso aí logo. Sai, sai, vai embora. Oxe, oi, ô! Pra onde tu vai? Ué. Pra onde tu vai, ô louco? Eu acho que eu dormi muito. Eu tava esperando a lua cheia. Eu menti, ficou de me visitar na lua cheia, mas já passou. Já passou. E aí o banho de sol é ali, ó. Pode lá ser embaixo. Na próxima. Ah, pera aí, eu queria bater naquela torre. Ah, vaca. Oh. Não tem nada. Ah, sabia. Você não deveria ficar bravo por eu ter ido ali? Ah, velho, eu vou te parar como? Eu vou te parar com um tiro se tu tentar fugir. Uai, eu acho que é o seu trabalho, não é? É, lógico, é lógico. Mas eu tô de boa. E aí, vamos lá pra fora. Então, mas o que tem pra fazer aqui? Então, tem um basquete. Você quer jogar um basquete? Vamos aí, cadê a bala? É, eu não tenho bola. Será que tem bola? Podia ter meu skate aqui, né? Ah, isso daí eu posso arrumar. Eu tenho um aqui, ó. Toma, quiser andar aí, ó. Ah, eu te vendi esse skate, né? Pô, mas eu não gostei dele, não. Ele é todo descontrolado. Meu Deus, ele pula muito alto. Não vai pular. Não! Achei que tu ia pular o muro da prisão, velho. Ué, mas por que eu pularia o muro da prisão? Ué, porque esse skate é louco. Olha lá, ó. Olha lá. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu skate, velho! Meu skate, mano! Eita! Volta! Calma aí! É difícil andar nisso! Pronto, pronto! Por favor, sai de cima do muro! Por favor? Que tipo de guarda é esse que pede por favor? Uai, eu sou um guarda bom! Eu sou um guarda bonzinho! Por isso que ele é de respeito nessa cadeia! O que, que tem pra cá? Ah, então, vem aqui ver, mano! Vou te começar a te dar tiro! Aí quero ver se mim? Ah, você tá dizendo que eu sou muito bom, então eu vou começar a dar tiro aleatoriamente! Você sabe que eu posso sair daqui quando eu quiser, né? Eu sei! Posso te matar a qualquer hora também, né? Você sabe que eu também posso te matar a qualquer hora, né? Pode? Você sabe que eu tenho então não falamos natural, mais nisso! Vampiro, né? Não falamos mais disso, vambora. Pra cá não tem muita coisa, não. O prefeito fez uma prisão bem, bem ruim, mas sinceramente. Ah, quem sabe a gente pode puxar um quarto pra mim depois aqui. Um quarto? Você acha que tá no hotel? Pois é, né? E onde você deixou meus itens? Tá tudo guardado. Por que tu quer saber? Você tirou do seu Enderchash? É... Não, mas tá guardado. Ué, mas você tinha que tirar, não devia? Ah, mas eu tô com preguiça. Eu vou guardar lá na delegacia depois. Quer dizer, não vou guardar na delegacia, não. Na delegacia? Não devia ficar aqui pra quando eu for sair? Ah, mó preguiça. Tem uns lugares aqui pra me guardar. Depois eu guardo aqui tudo. Ah, faz seu trabalho direito, cara. Quando eu era polícia, você era mais compromissado. Para com isso, para de julgar meu trabalho. Ô, ô, você tá indo pra onde? Tô tomando um sol, cara, uma lunazinha. Tá, vou ter que te acompanhar. Tá quase amanhecendo. Pois é, acho que logo tem que voltar. E o Mente ainda não veio te visitar? Então, dizia ele que vinha na lua cheia, né, mas não sei. Ih, vai ter que esperar a próxima noite, então? É, a lua cheia vai demorar agora umas 6 noites, eu acho. Ixi, então bora voltar pra cela. Talvez ele confundiu e vinha na lua nova, né? Ou talvez eu possa prender ele, trazer ele e te deixar de companhia lá. Ah, mas ele não fez nada, e ele tá cuidando dos meus pets, não dá pra prender ele. É verdade. Se quiser, eu deixo o Megatraff comigo, que eu cuido muito bem. Não, obrigado. Ah, qual é? Ô! Você não tem um pingo de... Eu esqueci a palavra. Vambora, entra de novo aí, senão o sol vai te quebrar. Eu queria te perguntar uma coisa. O quê? Se eu precisar marcar uma reunião com uma pessoa, tem algum local que eu possa parar e conversar com ela? Tem uma mesa, alguma coisa aqui ou não? Mesa só a mesa dali, ó. Mas eu posso ter privacidade com a pessoa pra conversar? É, lógico que não. Você tá numa prisão. Você não tem muita privacidade. A não ser a solitária. Solitária não vai ninguém lá. Não, só tá o Tugin lá. Tem câmeras, eu já vi. É, então, tem câmeras. Mas peraí, por que você quer marcar uma reunião sem câmeras e que ninguém saiba? Tá muito suspeito isso daí. Porque quando você quer conversar com uma pessoa, você não quer que as outras escutem. Mas você tá numa prisão, você não pode ter esse tipo de liberdade. Ô, para de analisar a prisão, volta logo pra dentro, já acabou teu banho de sol. Tô tomando banho de sol agora. Não, que esse banho de sol? Você tá usando uma sombrinha, não tá tomando banho de sol. A minha sombrinha tá tomando banho de sol. Ah, agora eu entendi. Vai logo, antes que o patrão volte. Você tá muito estressado, tá precisando, tome um aí. Tá, seu guarda, por enquanto eu vou pra cela, mas tá. Começa a cuidar melhor da prisão. Já tô cuidando. Agora vai embora, vai logo pra cela. Bom, a gente se vê depois, seu guarda. Fica bem, viu? Tá bom, bom trabalho. Tá bom. Cuidado. Tchau, viu? Tchau. Vou trabalhar nessa cidade, que alguém tem que trabalhar aqui, né, pelo menos. É, realmente. A cada segundo que passa, eu tô ganhando mais poder aqui dentro. E eu acho que é só questão de tempo até eu poder planejar minha fuga, dominar aqui e tornar esse local o meu lar. Mas agora eu acho que eu preciso de alguma visita. Bom dia. Oba. Oba. Onde Oba, é bom? Que... Onde que tá? Ah, calma aí, que eu tô modo morcego. Aqui em cima. Oi, tudo bom? Meu Deus, o que você tá fazendo aí, cara? Ah, eu tava voando no modo morcego aqui, treinando. Ah, o que aconteceu, LG? Por que você tá aqui dentro? Ah. Eu só fiquei sabendo, eu vim checar. Eu fui preso. Por quê? Eu quebrei todas as leis, menos uma. Ah, qual lei que você não quebrou? Duplicar item, eu não sei. Ainda. Eita. Tá, mas por que você quebrou as leis? Curiosidade?
Mas eu tinha curiosidade, mas eu não ia fazer. Só que aí a caixa mandou, e daí você sabe, né? Se a caixa mandou, eita, a gente faz. Não existe um mundo que a gente ignora a caixa. Aí é, eu verdade, quebrei as leis e daí eu fiquei pensando assim, ah, sei lá, acho que ia ser legal contar pro Foca. Daí eu contei pra ele. Beleza, aí ele te prendeu. É, não, assim, ele me perseguiu, o Alex, ele tentou também, eles passaram mais dificuldades, mas daí chegou uma hora que eu fiquei meio encurralado. Daí eu achei que ia ser legal ser preso. Ah, entendi. Tá, mas que loucura, por que a caixa pediria pra tu quebrar as regras? Não sei, talvez ela quisesse ver o que ia acontecer comigo preso? Talvez. Sobre esse negócio da caixa, vai uma curiosidade aí pra ti, que inclusive eu não contei pra ninguém e eu acho que ninguém reparou. O quê? A caixa se mexeu, LG. Mas não consigo ir ver. Não, agora não, mas olha. Calma aí, eu vou tirar uma foto lá e daí eu te mostro. Pera aí, mas então, já que você vai tirar uma foto, eu tenho uma cama que é uma porcaria. Me traz um caixão roxo e alguma coisa. Caixão roxo? É, tem no meu quintal pra ele pegar e alguma coisinha pra decorar, sei lá. Mas pequena, que eu tenho pouco espaço. Tá, pode deixar. E eu vou te mostrar que a caixa se mexeu. Você vai ver que loucura. Calma aí, eu já volto. Char! Tá bom. Cadê a caixa? Ah, pior que daqui eu não consigo ver a caixa, olha. Não dá. Dá pra ver o banco, dá pra ver a cidade, mas a caixa não. Mas legal que a notícia tá se espalhando, a galera tá vendo que eu tô preso. Achei da hora. Amigo! Oi! Amigo, oi. Você tá preso! Eu tô preso! Não! Como é que tira isso daí? Não dá, é inquebrável. Como é que é a senha? A senha? Eu não sei ainda. Tenta um, dois, três. Eu tava falando com o Dino agora, juro pra você, achei que era a tele que tava apertando. Tenta A, B, C, D. É só número, amigo. Ah, tenta 3. Deu certo? Não. Ah, não, mas depois o policial me libera. O Mente me falou que você tá ajudando a cuidar dos pets, é verdade? Sim. Obrigado, pelo amor de Deus, obrigado. Eles estão bem? Tão bem gordinho. Ah, menos mal, então. Assim que é bom, então. Mas logo eu dou um jeito de sair, da gente pode conversar daí, tá bom? Tá bom. O Dino vai voltar? Vai, ele vai me trazer uma foto. Ele falou que a caixa mudou de lugar. E ele falou que vai me trazer um caixão também, porque eu tenho uma cama que... Eita, tá. Fica bem, tá? Tá bom, depois passa a visitar, viu? Tchau! Tchau! É cada hora mais visita. Mas até agora nada do Mandy. Eu tava esperando ele na lua cheia, mas tudo bem. Olha, surgiu uma árvore nova ali. Não tinha visto isso de noite, ou tinha? Bom, agora amanheceu. E eu tô vendo o nome do Dino ali. Eu acho que é o Dino. Rapaz do céu, você não vai acreditar. Vamos me esconder aqui. Oh! Vamos me esconder. Ixi, eu tô na cela errada? Tô zoando, Zé. Eu virei morcego, oh. Tava voando. Você tá deitado? Eu tô deitado? Por que eu tô deitado? Tá deitado aí nessa grade ruim aí. É que eu tô cansado, velho. Então tá bom. Melhorei? Agora sim você tá normal. mas e aí, como que foi lá? Tá, vamos começar pelo mais importante, que é a foto, né? Que eu comentei que a caixa andou. Eu achei a coisa mais bizarra. Aí eu coloquei meus fígado também, sem querer. Eita, não tem como pegar de volta, não acho. Tem problema não, fica com a comida aí pra você também. Vamos ver se vai. Veio um fígado, veio dois fígados. Deu uma foto. aí, vê. A caixa ficava mais pra direita, não ficava? Sim, ela ficava na direita da escada. E agora ela tá na esquerda. Não faz nem sentido isso. Mas foi você que mudou? Não. Eu tinha perguntado pro Apu. Você acha que vale a pena eu mover a caixa? Porque ela tava no meio do nada. E daí ele falou, cara, eu não arriscaria. E eu virei de costas. Quando eu olhei de volta, a caixa tinha movido. A caixa se moveu sozinha? Sozinha? Não fui eu que movi. Meu Deus, pelo amor de Deus. Ó, pelo amor de Deus. Eu não sei o que isso acontece. Eu não sei o porquê que aconteceu isso. Eu só queria mudar e ela mudou. Agora eu tô me arrependendo de ficar preso. Tem muita coisa acontecendo. Eu vou planejar uma fuga. Você vai planejar uma fuga? Pô, tem câmera aqui, segredo, pelo amor de Deus. Segredo. Tá, eu vou te mandar primeiro a coisa mais importante aqui também. Claramente isso é a coisa mais importante que você precisa. Amogus. Exato, é um Amogus vermelho ainda. Tá, vai ficar aqui. O seu caixão que você pediu, eu também pensei em uma decoração, algo caso você se sinta sozinho, e um brinquedo. Você vai ganhar um brinquedo aí de presente também. Ó, tô luxando, né? Cadê? O que foi? Foi o caixão? Caixãozinho que eu tô precisando. Boa. Um pote de flor. O pote. E um peixe tropical. Esse daí é um peixe, caso você se sinta sozinho. Pô, não mata o peixe, pelo amor de Deus. Eu ia pôr ele na pia aqui, mas será que ele desce pelo ralo? Ô, que medo disso que acontecer, cara. Não faz comigo melhor coisa, não. Melhor não, né? Eu vou esperar. Tá, calma aí. Eu acho que tem mais uma ou duas coisas aí. Meu Deus, eu não tenho tanto espaço assim. O cubo mágico é pra você aprender. Você tem muito tempo livre. Aprende o cubo mágico. Tá, eu vou treinar. Por enquanto, o peixe, a flor, o cacto, eu vou deixar na minha mochila. Foca, nem confiscou minha mochila, acredita? Pelo amor de Deus, esse policial aí é preguiçoso. Mas o cubo mágico eu vou ficar treinando. Aí depois eu vejo um lugar pra colocar o peixe. Tá bom. Eu acho que vai ser uma boa. Eu tenho uma serra aqui. Será que eu consigo abrir isso aqui? Meu Deus, vai machucar eu.
Não, tá maluco? Aqui tem câmera, não posso fazer isso. Tá, mas precisa de mais alguma coisa, LG? Não, por enquanto é isso. Valeu pela visita, viu? De nada, viu? Precisando aí, dá um grito que se eu estiver passando perto, acho que eu escuto. Fechou, tamo junto, viu? Char! Valeu! Bom, deixa eu guardar essas coisas na mochila por enquanto. E agora temos o cubo mágico pra brincar e um Among Us. Eu acho que já tá na hora de eu planejar a minha fuga. Vamos esperar o Foco aparecer ou o Baiô e vamos começar a resolver isso. E tudo começou a ficar melhor no meu dia quando finalmente o Baiô veio me visitar. Ô, vagabundo, acorda! Por que tu acha que eu tô na mesa, tô dormindo? Tu acha que eu durmo 24 horas? Você tá na cadeia, a única coisa que você tem pra fazer é dormir, né? Ó, o Baiô tá aqui, meu amigo. Abra essa porcaria aqui, Foca. Que porcaria o quê? Ô, respeito policial, velho, na moral. Anda, abre a porta aí, vai. Ai, meu Deus do céu, tá, velho. E aí, mano, tranquilo? Como é que você tá? Fala, amigão, como é que você tá, velho? Digo eu. Bom demais. Ô, que isso? E a gente vai conversar com ele apontando uma arma pra gente? Definitivamente não, temos assuntos a tratar. Vamos lá fora um pouco. Ô, lá fora, caramba. Não, vamos conversar, sei lá, ali naquela sala, eu vou ficar aqui na porta. E aí, pode ser? Sim, me segue. Ó, sem fazer gracinha, senão, ó... Aqui vai ser um local bom. Tu veio de helicóptero? Se ele trouxe de helicóptero. Se quiser, dá pra até subir aí e ir embora. Mas acho que não é o caso. Ah, não. Eu tentei dirigir uma vez e não gostei. Achei muito ruim. Tá, não dá mais não. Deixa. A real é que é assim. Deixa. Conta. Ô, verdade. Tem esse detalhe. Eu consigo voar agora também, não te contei. Consegue? Oh. Consigo. Então agora nós dois podemos dar... Ah, não, mas não é isso. Vem mais pra cá, onde que era o ponto cego da câmera? Aqui tá o ponto cego. Então, o que acontece? Eu tô na cadeia, correto? Correto. Eu quero ter um plano de fuga. Certo. Por mais que eu possa voar isso aí quando eu bem entender, como você percebeu, existe um mundo que, por acaso, eles comecem a pensar e só faça uma cúpula de vidro reforçada. Se eles tiverem cérebro pra fazer isso, eu não tenho como sair mais. Porém, pros meus planos, por enquanto, eu ainda preciso estar preso. Certo. Tem algum motivo em específico que você queira revelar? Por enquanto, não. É mais questão de poder. Agora, aí que entra o problema. Você tem algum plano de fuga? Um plano pra te tirar daqui? Na verdade, é tudo meio repentino. Então, eu vou ser bem honesto que não. Eu tava pensando numa coisa. Que todas que as pessoas fazem pra fugir da prisão nos filmes. Pega uma cueca, túnel. Tá no chão. Exatamente. Um túnel. Certo. A questão é, a minha cela é no segundo andar. Se eu fizer um túnel, eu caio no primeiro andar. Sim. Aonde que eu poderia, quem sabe, tentar fazer um túnel? E como eu faria isso? Você tá com suas ferramentas, nada? Te confiscaram tudo? Não, eu tenho um cubo mágico, um guarda-chuva e comida. Aham. Mas tem mais um problema também. Ó, por exemplo, aqui eu acho que dá pra quebrar, mas aqui não. Os blocos da cela são blocos reforçados. Entendi, eu precisava da seguinte coisa. Ó, nossa, tinha uma ideia boa. Vamos disfarçar, mas você vai entender o que é. Aí, como eu tava falando, tem mais um prisioneiro na cadeia aqui, acredita? É mesmo? Quem? Bem aqui no meio, eu acho que é o Tugin, que ele tá numa solitária. Eita, eu tô vendo ali, ó. Bom, mas tem mais duas solitárias, uma de cada lado, uma na esquerda e uma na direita. Vamos fingir que seja a 1, a 2 e a 3, tá bom? Aham. Vamos lá fora de novo? Acho que eu tô entendendo onde você quer chegar. Então, eu preciso que você dê um jeito de escolher algumas das solitárias. 1 ou a 3, a 2 não dá, e que você quebre o bloco de baixo. Ou até de cima, de algum canto que, tipo assim, que a gente consiga, você consiga quebrar um bloco indestrutível, tem que dar algum jeito, não sei como ainda, porque eu não tenho como aqui. E a partir daí, você consegue me entregar a ferramenta e eu faço o túnel. Não sei como fazer exatamente isso, mas eu só preciso que você consiga fazer isso. Você acha que você consegue? Parceiro, tá falando com o líder da máfia. É claro que eu consigo. Ótimo. Boa, sabia que eu poderia contar contigo. E você vai fazer na solitária 1 ou na 3? Eu gosto do número 3, então vai ser a 3. Tá bom. Então, eu acho que eu só preciso dar um jeito de ir pra solitária, né? Ou ainda não? Depende de quando você quer fugir. Eu quero ter isso pronto, pra sempre que eu precisar. Bom, vamos fazer o seguinte. Agora é sol, né? Tu consegue na próxima lua cheia? Acho que são daqui 6 dias. Consigo? Consigo sim. Tá, eu tenho uma visita pra receber do Mente, pra trocar a decoração da minha cela, e eu tenho umas coisas pra resolver aqui dentro ainda. Aí até lá, na hora que der a lua cheia, vou saber que é o momento. Eu arrumo briga com Foca e eu vou pra solitária então, beleza? Fechou, combinado. Bom, então é isso. Obrigado pela visita, viu? Se precisar de mais alguma coisa, é só falar. Igualmente. Se precisar de alguma coisa, você avisa que eu dou um jeito também. Fechou? Ô, policial! Corta pra vida, filho. Qual é? Acabou aqui. Acabou? Acabou. Era só isso mesmo. Era só isso? Agora. Era só isso mesmo, policial. Obrigado, viu? Tá bom, então. Bora pra cela, cidadão. Vem. Mas por isso que eu te chamei, uai. Por que você tá todo bravo? Uai, tava esperando. Vocês demoram pra caramba pra falar, pelo amor de Deus. Vou ter que começar a limitar essas visitas. Eu não entendo por que você largou a gente lá fora. Eu podia simplesmente ter voado. Tava de noite. Ai, ai, ai. Vai pra cela, vai pra cela. Ah, vê se não dorme. Daqui a pouco vai ter gente pra te visitar. Eu já falei com o Mente, hein? Meu Deus, toda hora. Tá bom. Me deixa em paz um pouco. É, realmente vai dar certo o meu plano. Aqui vai se tornar o meu lar. Nossa, vou ter 3 bases no futuro, que ótimo. Bom, o plano tá feito. Agora, vamos criar a distração junto com o Mente? É só esperar ele chegar.